agindo com os arrependimentos do relato. É melhor ser odiado por aquilo que você é do que ser amado por aquilo que você não é. Tentar sustentar uma máscara falsa por muito tempo, seja fisicamente ou online, não é uma excelente opção. Isso é um erro gravíssimo, pois quando você é descoberto, você acaba sozinho, isolado, odiado e cancelado. Quando alguma coisa é importante o suficiente, temos que ser sincero. Nós fazemos com que ela aconteça, mesmo que tudo esteja contra. Onde teremos um relato impactante, onde a nossa escrita, após ter um contato com um certo andarilho, teve sua vida virada do avesso, já que ele era um lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Adelina Sintra. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2016, no interior do Paraná. Eu moro em uma cidade interiorana e trabalho com vendas. No ano de 2016, eu engravidei. E eu continuei a trabalhar. Nessa época, eu costumava fazer as vendas em cidades próximas, pois dessa maneira minha comissão era muito maior. Eu trabalhei até os 8 meses de gravidez. Quando eu estava grávida de 6 meses, eu tive um desentendimento com o andarilho, que vivia em uma das cidades vizinhas ao qual eu fazia essas vendas. Esse andarilho, ele ficava sempre pedindo dinheiro nos estacionamentos, principalmente nos estacionamentos e sinais de um certo supermercado. Só que esse andarilho, ele não era educado, bonzinho, era grosseiro, principalmente com as mulheres. Num certo dia, eu parei em um mercado dessa city vizinha. Por volta das 7 horas da noite, seria naquela noite a minha última parada para realizar as minhas vendas. Quando eu voltei para o carro, esse andarilho perguntou para mim se eu tinha uma moeda para dar para ele. Para evitar confrontos, eu dei uma moeda de R$ 1 para ele. Quando eu entreguei a moeda e entrei no carro, ele bateu no vidro do carro e me disse: "Mudei de ideia, quero R$ 100". Eu virei para ele e falei: "O quê? R$ 100? Você ficou maluco? Vá trabalhar, meu filho. Eu tô grávida e tô trabalhando". Foi aí, GRP, que eu ergui o vidro do carro. Vidro esse que eu tinha baixado só um pouquinho. Ele novamente bateu no vidro do carro, dizendo: "Eu percebi que você está grávida e, sinceramente, eu acho que eu mudei de ideia. Eu não quero mais os R$ 100, eu quero o seu bebê. Você daria ele para mim?" Na hora, percebi que o cara era um psicopata. Comecei a buzinar, chamando a atenção do segurança do mercado, que estava no estacionamento do mercado. Quando o segurança começou a caminhar na direção do meu carro, o andarilho saiu correndo. O segurança se aproximou de mim, expliquei a situação e ele prometeu que daria um jeito nesse andarilho caso ele voltasse ali. Eu fiquei assustada, já ripei, que cara doido. Chegando em casa, contei tudo pro meu marido. E é claro que o meu marido ficou furioso. Disse que eu deveria sair do emprego, pois o que ele ganhava dava para me sustentar tranquilamente. Eu falei pro meu marido que não, que eu não queria deixar meu emprego. Eu amava trabalhar com vendas. Então, meu marido falou para mim:
Pois converse então na empresa e explique que você precisa realizar as vendas somente aqui na cidade. Devido a você estar grávida, é perigoso você ficar pegando a pista sozinha. Depois de muita insistência do meu marido, conversei na empresa e ficou acertado que eu trabalharia somente na minha cidade. Não sairia mais para cidades vizinhas, pelo menos até eu ter o bebê. Quando eu entrei no oitavo mês de gravidez, eu me afastei do trabalho. Logo eu iria ter o meu bebê. Um certo dia, em que eu estava com a minha avó e a minha mãe no centro da City, avistei novamente o andarilho, bem ali na praça da minha cidade. Eu tinha parado para comprar uma raspadinha e estávamos sentadas no banco da praça. Aquele andarilho, quando me viu, começou a caminhar na minha direção. Tanto a minha avó quanto a minha mãe sabiam da história do andarilho maluco. Eu tinha contado para elas. Quando eu vi o andarilho se aproximando, eu falei em voz alta: Jesus Maria José, o andarilho terrorista daquele dia. Minha mãe disse para mim: Esse aí é o andarilho? E a minha avó falou: Pelo jeito, ele te reconheceu. Então, quando ele se aproximou da onde eu, a minha avó e a minha mãe estávamos, ele disse para mim: Nossa, sua barriga cresceu, hein? É um menino! Eu fiquei calada. E a minha avó olhou séria pro cabra e disse: Eu sei o que você é, vice. Vou te dar um conselho. Se você pretende continuar vivo, mude a sua opção de comida. Ou você com certeza vai morrer. O andarilho olhou para minha avó, fechou a cara e falou: Velha que fala demais, morre cedo. Minha avó nordestina, retada, disse pro cabra: Igual galo peludo que cisca onde não deve. O cabra saiu andando de costas, olhando pra gente. Minha mãe virou pra minha avó e falou: Mainha, mas o que foi isso? A senhora conhece o homem? Minha avó disse para minha mãe: Não conheço, mas sei o que ele é. Esses joelhos ralados, esses cotovelos em carne viva, cheiro de cachorro molhado, ha, não me enganam. Essa peste vira bicho. Eu, chocada, falei para minha avó: A senhora acha que ele vira? Minha mãe completou: Um lobisomem, mainha? Minha avó então falou: Eu não acho nada, eu tenho certeza. Assim que meu bisneto nascer, esse peste filho da moléstia peluda vai atacar. Aí minha avó virou para mim e falou: Você estava no lugar errado e na hora errada, minha filha. Deu de topo com essa peste e ele encarniçou com você. Você virou a caça para ele. Veja só, isso ocorreu na cidade vizinha e agora do nada a peste já está aqui na nossa cidade. Tudo porque ele sabe que logo o seu bebê vai nascer. Eu temo, lá virei para minha avó e falei: Como ele sabia que eu ia ter um menino? Minha avó disse: Mais uma prova que esse peste vira bicho mesmo. O faro desse desgraçado é apurado, minha filha. Esse bicho é capaz de muita coisa, até mesmo de descobrir se uma mulher vai ter um menino ou uma menina. Então minha mãe falou para minha avó: Mainha do céu, eu acho que a senhora está exagerando. A gente tá no Paraná, esse negócio de lobisomem é coisa lá do Nordeste. A senhora nasceu lá e sabe que lá tem dessas coisas, mas aqui no Paraná não tem não, mainha. Acho difícil. Minha avó falou para minha mãe: Se você acha difícil ou não, o problema é seu. Minha neta ficará na minha casa durante a dieta e nós vamos cuidar dela e do bebê.
Minha mãe achou que a minha avó estava exagerando o GRP e não quis discutir com ela. Minha avó disse pra gente: essa criança nascerá na próxima lua cheia. Depois que ela vir para casa com o bebê, a caçada vai começar. Eu fiquei apavorada, com muito medo. A minha avó era doida. Ela tinha uma certa idade e tudo que ela falava geralmente acontecia. Entrei no nono mês de gravidez e realmente meu filho nasceu no primeiro dia da lua cheia. Como minha avó dissera que ia acontecer. Foi só alegria. Eu fiquei lá na casa da minha avó para que ela e minha mãe pudessem cuidar de mim e do meu bebê. Minha avó e minha mãe moravam juntas. Minha avó se casou com um mineiro. Saiu do Nordeste para morar em Minas. Depois, eles se mudaram para o Paraná, aonde minha mãe nasceu e eu também nasci. O meu avô é falecido. Por incrível que pareça, o meu avô era caminhoneiro. Meu pai também era caminhoneiro. E o meu marido é caminhoneiro. Meu pai também já é falecido. Meu marido já sabia que eu ia ficar na casa da minha avó. Ele ficou na minha casa para cuidar da casa. Só que durante o dia ele ficava bajulando o nosso filho na casa da minha avó. Somente à noite ele ia dormir em casa. Numa certa noite, acordamos com um barulho estranho na janela do quarto, onde eu estava com o meu bebê. Minha avó e minha mãe entraram no quarto desesperadas e a minha avó pediu para que eu fizesse silêncio. Aquilo que antes estava somente bufando, feito um touro bravo na janela, começou a se jogar na mesma. Eu falei para minha avó: o que que é isso, vó? Então, a minha avó disse para mim: isso aí é um lobisomem, minha filha. Eu avisei que ele viria, mas ninguém nessa casa me dá atenção. Minha mãe pegou meu filho no colo, pois ele começou a chorar assustado com o barulho que aquele bicho estava fazendo na janela. Após a minha mãe pegar meu filho no colo, a minha avó disse pra gente: vocês vão ficar aqui e eu vou dar um jeito naquele bicho. Minha mãe virou para minha avó e falou: a senhora ficou maluca? Vamos ficar aqui nós quatro trancados. Algum vizinho vai nos ajudar. Ninguém vai sair para fora. Nem eu, muito menos a senhora. Ninguém. Então o bicho decidiu se jogar na porta da sala. E a minha avó falou para minha mãe: ou a gente atira nesse bicho, ou ele vai derrubar a porta. Porque a porta da sala não vai aguentar. Minha mãe foi para a sala para fazer uma barricada com o sofá na porta da sala. Eu fiquei com meu bebê no colo e a minha avó foi atrás dela. Enquanto elas estavam reforçando a porta, aquele ser deu a volta na casa e novamente se aproximou da janela do meu quarto. E eu, muito curiosa, acabei espiando pelas frestas da janela para ver o que era aquilo realmente. Se arrependimento matasse, eu tava era morta, enterrada. GRP, aquilo era enorme, tinha pelos avermelhados, olhos amarelos e a face era algo impressionante. Aquilo era um cachorro, mas ao mesmo tempo tinha traços de um ser humano na face. Aquele ser ficou parado, olhando para a janela e abriu os dentes como se soubesse que alguém estava ali. Foi aí que eu escutei um tiro. Saí de perto da janela, escutei outro tiro e o bicho deu um urro de dor. Em seguida, mais um tiro. Eu gritei bem alto: mãe, vó! Minha mãe e minha avó entraram no quarto e eu perguntei para elas se elas tinham atirado no bicho. Foi aí que eu escutei a voz do meu marido pedindo para que abrissem a porta. Quando ele abriu a porta, ele correu, me abraçou e perguntou se estava tudo bem. Quando eu vi o meu marido, eu desabei a chorar desesperada. Eu mal conseguia falar. E foi a minha avó que perguntou para o meu marido: mas como você sabia que o bicho estava aqui, menino? Meu marido disse: eu não sabia de nada, não. Foi o seu vizinho, seu Chicote, que falou para mim.
Segundo o seu chicote, ele avistou o lobisomem que estava tentando entrar na casa da senhora. Saiu pela porta dos fundos da casa dele e foi me chamar. Quando ele chegou lá, ele me contou todo o fato ocorrido. Eu peguei minha arma no meu caminhão e saí correndo, corri tanto que até deixei o seu chicote para trás, coitado. Quando eu cheguei aqui, o desgraçado do bicho estava na janela do quarto. Eu meti bala nele e acertei ele. Ainda bem que a nossa casa fica só a 3 quarteirões da casa da senhora, dona Toninha. Graças a Deus. Minha avó virou pro meu marido e disse: "Que merda! Eu queria muito ter metido uma bala no bicho. Nossa, atirar é tão bom." Minha mãe, desorientada, disse para a mãe dela: "Pelo amor de Deus, mainha, não fala besteira." Minha avó, muito brava, falou: "Quem fala besteira aqui são vocês. Eu avisei que o cabra virava bicho. Alguém me deu atenção?" "Claro que não. Muito pelo contrário, você, minha filha, diz para mim que somente no Ceará é que tinha lobisomem. No Paraná não tinha, menina besta. Agora, quem sabe vocês aprendem." Tanto eu quanto a minha mãe ficamos caladinhas, pois a minha avó tinha toda a razão. Duvidamos dela. E veja o que aconteceu. Depois que nos acalmamos, a minha avó disse para mim: "Trato de batizar esse menino logo, hein?" Aí o meu marido falou para minha avó: "A senhora acha que esse peludo pode voltar, dona Toninha?" Então minha avó falou: "Esse peludo talvez não volte mais, mas outros podem aparecer. O cheiro de criança recém-nascida sem batismo pode ser sentido ao longe. Melhor prevenir que remediar. Bom, GRP, batizamos meu filho o mais rápido possível." E após aquela noite, nunca mais o peludo voltou. Nos dias atuais, minha avó já é falecida, que Deus a tenha em um bom lugar. Minha mãe ainda está viva e você pôde ouvir o relato da boca dela através da webcam. Você me perguntou se nunca mais ouviu o andarilho. Eu disse a você que não. Graças a Deus, nunca mais eu vi ele nem na forma humana, nem na forma de fera. Esses lobisomens que tentam levar embora crianças recém-nascidas deveriam ser exterminados da face da terra. Meu Deus, um bebê é algo tão frágil, tão inocente. Como eles podem fazer isso com eles? Eu não me conformo com isso até hoje, GRP. E toda vez que eu lembro desse fato ocorrido, me dá uma baita raiva. 10 anos se passaram e para mim é como se isso tivesse acontecido ontem. Eu espero realmente que nesses 10 anos aquele andarilho peludo tenha sido exterminado. Pois imagina, GRP, em 10 anos, quantas outras vítimas ele já não tentou fazer por aí? Eu não gosto nem de pensar. Gratidão a você por narrar meu relato. Abraços a você e a todos os seus escritos e escritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Adelina Sintra. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha escrita Adelina Sintra, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um hashtag treva, beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe curte like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês
Caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial a vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já, a vocês, gratidão. Hashtag beijos para os membros do canal. Um hashtag beijos especial porque eles merecem. Edu Gomes, Sandro Agnes, sua irmã Mazinha maravilhosa. Ivete Fagundes, Isabel Valdir, Marcos Souza. Hashtag salve também para Ana Rita Santos Lopes, de Mafra, Santa Catarina. Daisy Pereira da Silva, Miguel Edite, Evaldo Ribas. Conceição Badaro, Minas Gerais, Vandiva Lima de Almeida. Cássia Marina, Joanete Rocha, Ulisses Vieira de Melo, Tereza Cristina Alves. Jerônimo GR, Messias Messias, Letícia Goulart. P. Silva, Eliette Soares, Carmen Gandolfi, Ermira Eustáquio da Silva, Ana Silva, Silmara Santos, Nilton Franzon, Brenda Lilian Correia, Thalita Silva, Glaison Rodrigues, Demetrio Landim, Ana Cláudia de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, Sandra Regina de Oliveira. O grupo da anarquia Bruxite, Irmãos Metralha Místico. Mazinha Ragno. Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão. Cláudia Motoro, sozinho das filhas Lei Rafa. Rodrigo Souza, meu amigo Blade. Karina Estrelinha. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Milkshake. Elias André e seu filho lindo Elson André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos. Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos. Rebeca Vitória e Tauan. Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida. Jaqueline Majeski, de Curitiba, Paraná. Do Céu Cândido, do seu filho lindo Gabriel. Felipe Daniel Carvalho. Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda. Cici das Estrelas, seus filhos lindos. Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.